Let's go. Let's go, the boss. A fase do carrinho que eu queria tanto. É a fase de boss, maluco. Como assim? Qual carrinho vocês vão escolher? Escolhi o segundo. Eu tô na dúvida no primeiro ou terceiro. Ah, vou no primeiro, mano. Como é que faz isso? Ele pula, né? Já foi gerado pra bala! Como é que controla? Ah! Do meio. Uai, como que eu nasci de novo? É, eu também não sei, eu caí. Ah, ele dá pra pular em cima dos espinhos. Ah, ele fica quicando, mano. Como que atira? Como que atira? É o dash. Ah, meu tá travando. Acertou. Mano, que negócio estranho. Né? Ué, eu acertei, mas não... Ah, fui direto. Por que ele recuperou vida? Caraca, não entendi nada, mano. Olha, eu já nasci de... Nossa, olha só! Direto. É, eu caí, eu já nasci caindo direto mesmo. Cadê um? Por que ele recupera a vida? É quando a gente morre? É, eu acho que sim. Igual o pinguim, mano. Ah lá, é verdade. Quando a gente morre, perde. Nossa, então... Fudeu. Meu nem alcançou. Não, né? Com... Ah, pode dar dois, três pulos, mano. Depois que pisa na paradinha. Eu nem alcanço a paradinha. Você não pode bater de cabeça no espinho, senão você morre. Ai, caiu direto. Lá, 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 lá. Vai ficar aqui, ó. Não podia dar dano, né? Isso aí. Ai! Ah, tá de sacanagem, mano. Tava tão maneiro ficar pulando em cabeça dele. Ah, foi mal, gente. Porra! Ah, velho, aí a gente nunca vai passar. Cara, eu não tô nascendo mais. Eu nasci e morri. Mas você freia. Não freia. Tem que ir pra trás, tem que ir pra trás. É, pra trás ele diminui a velocidade, ele não freia. Nossa. Usa o segundo pulo, depois que pisa em cima daquelas pedrinhas. Caraca, olha isso, maluco. Não tô conseguindo atirar. O boneco não nasce. Quando nasce, já nasce caindo no buraco. Tá bugado. Eu acho que tá bugado também. Tá muito ruim de controlar isso aqui. Ui, eu pensei que esse mapa que seria bonzaço. Eu não tô conseguindo atirar. Eu não atiro. Meu boneco não atira. É o dash, pô. Então, eu tô apertando o dash. O shift não vai. Mano, meu boneco nem chega. Tenta ver se, se tem outro botão pra... Melhor que tá, senão vocês vão ficar aqui o resto da vida. É, tá estranho isso. Reinicia o Natsuki? Ah, aqui tá indo pra mim, mano. Tá fluindo, assim. Tá dando as travadinhas dele, mas... Nossa. O problema é que ele morre, ele perde vida e recupera, mano. Ah, eu não consigo nem chegar nos lugares, mano. Então, não pula... Assim, pula... Mas não aperta o botão de pulo, espera, espera e dá o alcance que você quer. Ai, puxa, ainda por nossa, isso. Todo mundo morreu. Usa só o pulo pra segundo pulo em emergência, mano. Ó, que nem eu aqui, ó. Ó. Viu, eu dou um pulo. Pula sozinho? Pula sozinho. Morre direto. Ai, bati na cabeça não. Morre direto, mano. Tô sozinho nada. Eu não preciso... Ah, ué. Aí, a Mike tá tirando agora. Tô pegando o jeito já, mano. Mano, é o shift mais espaço. Ah, o analógico tá mexendo, os botão não.
Como assim, é o shield que mais espaço que atira, velho. Mano, você não tem noção. Como que eu vou atirar com shift mais espaço? Tá, agora eu consigo. Ah, tão matando. Não morre. Oh! Se todo mundo morrer, que ele ressuscita. É, vida. Tem que ter pelo menos um vivo até outro nascer. Nossa. Não morre, Thiago! Ah, agora sim, agora tô conseguindo mexer. Controla aí, fica vivo. O negócio é uma pessoa ficar vivo o tempo todo, tentar pelo menos ficar vivo o tempo todo. Tipo, não, igual não agora, né? É. Ah. Putz, errei. Foi mal, hein? Ai, caí no espaço. Ah, caí também. Viu, ele recuperou um pouquinho. Ah, se atira, ele volta pra trás, o boneco. Olha eu nascendo, caindo no buraco. É tipo um checkpoint, mano. Merda, eu tava em cooldown pro tiro. Ah, não, é o espaço meu, time. Não é shift, não. Pô, ele recuperou a vida comigo vivo aqui em cima, mano. Aí vai. Morri. Putz, mano. Putz. Ah, mano. Que difícil. Fica viva! Dei dano. Tá curando? É, ele tá curando mesmo aí sem, mesmo com uma pessoa no viva, mano. Ah, fica batendo uma coisa aí. Difícil aquilo ali, pesado. Olha, eu morri como, maluco? Ah. Nossa! Filha da puta. Ah, bichinho dele. Meu, é difícil. Ah! Tá, mas eu nasci. Droga, não deu pra dar outro pulo. Boa. Caraca, te dando sequência ele agora no bicho, mano. Dá até pena do bichinho. Eu caí. Tô vivo. Tô bem. Tô morto. Tô vivo. Nossa, eu dei o tiro pra poder ter o alcance de encostar na pedrinha, mano. Eu atirei, não deu dano. Deu dano, mas foi um dano baixo. Nossa, eu tô caindo direto, mano. Aí não morre, tio. Aí pode morrer. Agora eu quero mais. Ah, eu morri, eu fiquei olhando pro pinguim. Ah, eu fiz ali a mesma coisa. Nossa. Eu tá sou bom, o que mais morreu até agora, eu acho. Não, tenho certeza que deu. Eu não consegui dar outra. É, tem que jogar pelo analógico, mano. De coisa não tá dando, não. Ah. Droga, eu não sabia se é pra frente ou pra trás. Caraca, metade da vida, mano. O negócio é não dar o tiro quando estiver aqui, ó. Nesses pulinhos aí, senão ele te tira da reta. Ai, garrei, me bati de cabeça no espinho. Nossa, meu pulo nunca dá. Nossa, que
morre. Ah, esse pedaço é foda, né, ó. E atirar no carrinho, no, na navezinha dele, não dá dano, não. É só na cara dele. Vai lá, Thiago. Dá na cara dele, Thiago. Nossa, tô estourando o time. Ué, você me matou? Não, você morreu pra morrer, não. Nossa, nem acreditei que eu fiz isso ali, mano. Caraca, que mole, mano. Nossa. Olha, eu dei o tiro, o boneco pulou, maluco. Nossa. Ah, tem que dar o tiro e não morrer. Se você morrer depois que atingir ele, olha lá. Tem que esperar a vida, a barrinha baixar. Aí, ó. Caraca, pegaram a sequência aí agora, bolada, hein? Pô, agora eu tô acostumando, hein? Gostei da fase. Conquista! Ele sobreviveu! Parece. Ele fugiu, eu acho. Ah, mas acho que quando a gente fez o do pinguim, acho que ele também fugiu, não fugiu? Ah. Ué, que música é essa? Também queria saber. Ela tá uma travada. Mas zeramos? Possível ter um negócio aí em cima? É mundo secreto. Acho que é pra habilitar. Acho que ele foge, foge, foge. E quando a gente habilita os mundos secretos, ele deve aparecer como o último supremo lá. Vai. E ela, maneiro, hein? Z. Uau. Pra mim tá passando os créditos aqui. Não, pra mim tá no mapa. Pra mim tá mostrando um monte de fotinhas aqui, da fase que a gente passou. Ai. Sério? Pra mim só tá no mapa, tô no barquinho. É igual da uma. Hora, mano. Ah, vou ter que ver na gravação. Caraca, ele armazenou tudo, maluco. Ah, tem top, tem um rank, maluco. Eu vou ter que jogar essa merda aqui sem você, mano, na moral. Rank de quem faz mais rápido? Não, só tá mostrando o rank aqui, não sei o que é, não. Eu tô em primeiro, eu tenho certeza.